Barreiro Fashion Zica é um evento de moda que vai acontecer no Barreiro, dia 15 agora, que tem o intuito de juntar as marcas independentes do Barreiro para estar expondo os produtos, as mercadorias, já que esse mercado é um mercado escasso, é difícil de encontrar qualquer tipo de coisa que não seja independente, que não parta do indivíduo dentro desse meio. Então a gente resolveu produzir esse rolê com o intuito de juntar todo mundo numa força só para fazer um grande movimento dentro do Barreiro. Da música, do rap, da cultura urbana, de várias formas. A Zoeste, ela surgiu da necessidade de, além da gente expor nossa identidade visual e criar uma identidade visual própria, gerar mercado, produto, conseguir gerar renda mesmo para as pessoas que fazem parte do meio que a gente está. A gente tem uma questão muito forte com a regionalidade, a gente é muito ligado ao Barreiro, à história do Barreiro, à nossa construção com o Barreiro. Então a gente veio com a primeira camisa Barreiro City, com a intenção de firmar isso, de que a gente é um espaço produtor de cultura. A Zoeste começa assim, com a camisa Barreiro City. E aí a camisa vira uma linha. Aí a partir do trabalho da Zoeste, a partir do movimento que a gente conseguiu construir com a Zoeste, né? Foi um movimento que ficou forte, esse movimento de usar roupas escrito Barreiro, de falar Barreiro nas músicas. E aí a gente decidiu idealizar o Barreiro Fashion Zica, né? Com o intuito de juntar todas essas... todo trabalho que a gente tem com o trabalho de outras pessoas que também desenvolvem coisas parecidas com as nossas. Existem outras marcas que representam outras ideologias, outros movimentos, outras ideias, e a ideia do Barreiro Fashion Zica é mostrar o nosso movimento e mostrar que o nosso movimento faz parte de um movimento muito maior, que é o da produção da moda urbana independente. Fashion Zica, ele vem com o intuito de ampliar isso para toda a comunidade do Barreiro, porque a gente começa dentro do hip hop, dentro do rap, criando a nossa marca ali, e aí a gente, quando a gente tem esse estalo do Barreiro Fashion Zica, a ideia é que o evento ele transcenda o público que a gente já atingia ali, porque o ser Barreiro, devido a todo o contexto que é ser do Barreiro, é uma parada muito maior do que só o rap em si. Então, essa representatividade, ela vai desde da tia que vende coxinha na rua até a galera do rap mesmo, do funk, ou seja lá de qual movimento você faça parte. Então, o intuito do Barreiro Fashion Zica é atingir a comunidade como um todo, num geral. A gente conseguir falar com diversas linguagens diferentes, e dentre as marcas convidadas, a gente vai ter diversas marcas que estão no corre aqui em Belo Horizonte, uma marca, na verdade, convidada de Belo Horizonte, e a maioria das marcas regionais do Barreiro mesmo, marcas que estão começando, iniciando agora, outras que já tem algum tempo de caminhada, que são, por exemplo, a Fegari, que é de do Bizuza, mano, que estuda moda, que é foda nessa área, Real Cria, que é a marca de um casal que tem 19 anos, os dois, que estão no corre também. Real Grapicho, que é a marca do João, que é daqui de BH, que é uma marca grande, foda. O Barreiro Fashion Zica, né, graças a Deus, ele conseguiu atingir o público de uma forma potente por ser algo diferente, por ser algo novo. Então teve esse abraço orgânico do público. O público tem levado para outros lugares, já tem chegado até outras pessoas. E a intenção é que, de fato, traga visibilidade para o Barreiro num contexto no geral. É por isso que a gente mantém o nome Barreiro no nome do evento, que é justamente para trazer essa visão, virar os holofotes para o Barreiro e trazer gente de fora para dentro do Barreiro e levar as coisas do Barreiro para fora do Barreiro.